Olá pessoal, tudo bem com vocês? Espero que todos estejam bem, com muita saúde, com muita paz. Sejam todos bem-vindos aqui no meu canal Adri Artes em Crochê. Hoje eu trago, a pedido das amigas aqui do canal, passo a passo da letra S da Mini. Olha que linda que ficou a letra S. Olha que gracinha. Eu amei o resultado, espero que vocês gostem. Eu fiz nessa cor, pessoal, porque no vídeo o preto não vai sair direito, então eu fiz nessa cor, no rosa bebê, no rosa pink. Não sei se dá pra ver direito que é rosa pink, mas vocês podem estar fazendo na cor tradicional, que é o preto e o vermelho. É só seguir o passo a passo direitinho, tá? Só trocar as cores. Espero que vocês gostem, tá? Nessa videoaula eu utilizei a linha Anne. Tá? Mas vocês podem utilizar a linha e a agulha da preferência de vocês, a agulha 1,75, né? Eu utilizei fibra, tá? Pra tá colocando dentro da letra, um suportezinho aqui e cola, pra tá colando aqui as orelhinhas e o lacinho. Espero que vocês gostem. Se você gostou, já deixa o teu like, se inscreve no meu canal, você quer não se inscreveu, e vamos lá o passo a passo. Vou dar aqui o nó inicial. Agora eu vou fazer 11 correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, 11 correntinhas. Vou voltar aqui na segunda correntinha aqui, vou fazer um ponto baixo e aqui nesse mesmo espaço aqui um aumento. E agora eu vou seguir fazendo um ponto baixo para cada correntinha até chegar ao final. Chegando aqui no final, eu fiz um ponto baixo e aqui no mesmo espacinho aqui, um aumento. Ó, fiquei com 2, 4, 6, 8, 10, 12, 12 pontos baixos. Faço uma correntinha, viro o trabalho, venho aqui no primeiro ponto baixo, vou fazer um ponto baixo, aqui no mesmo espacinho aqui, um aumento. E vou seguir fazendo um ponto baixo para cada ponto de base até o final. Chegando aqui no final. Aqui no último ponto baixo, vou fazer um ponto baixo, um ponto baixo, e aqui no mesmo espacinho aqui, um aumento. Faço uma correntinha, viro o trabalho. Agora, eu vou seguir fazendo um ponto baixo para cada ponto de base até o final. Voltando aqui com vocês, ó, já concluí aqui, ó, fiz até o final aqui, deu no total 14 pontos baixos. Agora eu vou cortar o fio. Agora eu vou iniciar aqui, ó, daqui, ó, contando, ó, 1, 2, 3, 4, 5, só que eu vou virar o trabalho, né? Vou prender o fio aqui. Já deixo aqui um pedaço de fio aqui para ir arrematando. Faço uma correntinha, volto aqui no mesmo espaço aqui. Vou fazer uma sequência de 5 pontos baixos. Um, dois, três,
quatro, cinco. Cinco pontos baixos. Faço uma correntinha, viro o trabalho e sigo novamente a sequência, fazendo cinco pontos baixos. Faço uma correntinha, viro o trabalho, sigo novamente a sequência de cinco pontos baixos. Faço uma correntinha, viro o trabalho, sigo novamente a mesma sequência de cinco pontos baixos. Ó, ficando assim, fizemos quatro carreiras de cinco pontos baixos. Chegando aqui, vamos fazer agora sete correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete correntinhas. Vou virar o trabalho. Vou vir aqui na segunda correntinha, eu vou fazer um ponto baixo. E aqui no mesmo espaço, um aumento. E vou seguir fazendo um ponto baixo para cada ponto de base até o final. Totalizando assim, um, é, três, seis, nove, só um momento aqui. Ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, onze pontos baixos. Faço uma correntinha, viro o trabalho e sigo novamente fazendo um ponto baixo para cada ponto de base. Até o final. Chegando aqui no último ponto baixo, a gente faz um ponto baixo. E no mesmo espacinho aqui, um aumento. Ó, ficando assim. Fiquei com 3, 6, 9, 12, 13 pontos baixos. Ó, já fizemos uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove carreiras aqui. Agora eu vou cortar esse fio. Agora vamos mudar de cor. Vou mudar de cor. Agora eu vou trabalhar com esse pink aqui, ó. Esse pink. Não sei se dá pra ver a cor direito, mas é um pink, tá? Um rosa pink. Aqui de onde paramos, aqui a gente vai colocar a linha, aqui onde paramos, tá? A gente vai prender aqui, já vai prendendo os dois fios aqui. A gente faz uma correntinha aqui no mesmo espacinho aqui, um ponto baixo, aqui no mesmo espaço aqui, novamente um aumento. Agora a gente segue fazendo um ponto baixo para cada ponto de base até chegar ao final.
Chegando aqui no final, nos dois últimos pontos baixos, a gente vai fazer uma diminuição. Vou fazer um ponto baixo incompleto e outro ponto baixo incompleto. Agora a gente vai puxar tudo. Faz uma correntinha, vira o trabalho. Aqui novamente a gente vai fazer outra diminuição, ponto baixo incompleto e outro ponto baixo incompleto. Agora a gente vai e puxa tudo. Agora a gente segue fazendo um ponto baixo para cada ponto de base até o final. Aqui ficamos com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 pontos baixos. Faz uma correntinha, vira o trabalho. Agora, pessoal, vamos fazer quatro carreiras só com 5 pontos baixos. Vão ser quatro carreiras com 5 pontos baixos, tá? Ó, fiz uma aqui, 5 pontos baixos. Vou fazer aqui mais três, para o vídeo não ficar muito longo. Vou finalizar aqui os meus, tá? Daqui a pouco eu volto com vocês. Voltando aqui com vocês, ó, já fiz quatro carreiras de 5 pontos baixos. Chegando aqui, pessoal, eu vou pegar um pedaço de fio aqui. Agora eu vou fazer 9 correntinhas. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Ó, eu pego o fio de dentro, ó. Tô usando um de fora e agora tô usando um de dentro. Aí eu venho prendo aqui, ó. Vou prender aqui essas correntinhas. Vou cortar. Agora eu vou voltar a trabalhar aqui novamente. Vou fazer aqui uma correntinha, vou virar o trabalho. Aí eu já vou prendendo esse fio aqui, tá? Ó, já vou arrematando, pra depois não ficar tanto fio para arrematar. Agora eu vou seguir fazendo um ponto baixo para cada ponto de base até o final, tá? Sem nenhum aumento e sem nenhuma diminuição. Vou concluir aqui os meus, tá? Aqui nas correntinhas você vai fazer também os pontos baixos até o final. Ó, ficando assim, ó. Fiquei com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 pontos baixos. Agora eu faço uma correntinha, viro o trabalho. Agora eu vou fazer aqui um ponto baixo incompleto e outro ponto baixo incompleto. Agora eu vou fazer uma diminuição, vou puxar tudo. E vou seguir fazendo um ponto baixo até o final, pontos baixos até o final. Chegando aqui nos dois últimos, vou fazer novamente uma diminuição, um ponto baixo incompleto e outro ponto baixo incompleto. Agora eu venho e puxo tudo. Ó, ficando assim, faço uma correntinha, viro o trabalho. Aqui novamente vou fazer um ponto baixo incompleto e outro ponto baixo incompleto. Agora venho e puxo tudo. Fiz outra diminuição. Agora eu vou seguir fazendo um ponto baixo para cada ponto de base até o final.
No final, vamos fazer outra diminuição. Chegando aqui nos dois últimos, vou fazer um ponto baixo incompleto e outro ponto baixo incompleto. Agora, eu venho e puxo tudo. Ó, essa é a nossa última carreira. Fiquei com 3, 6, 9, 10 pontos baixos. O seu também tem que dar 10 pontos baixos, tá? Agora, eu vou cortar esse fio. Ó, está pronta a letra S. Fica assim meio torta, né? Mas depois que a gente for unir as duas, que eu vou ter que ter outra letra. Ó, já fiz aqui a minha outra letra, tá? Ó, vou tá unindo as duas. Aqui, ó. Vou tá unindo as duas. Vou arrematar aqui esses fios, tá? Aí daqui a pouco eu volto com vocês. Voltando aqui com vocês, pessoal, olha só, já arrematei as duas letras, agora eu vou estar unindo as duas. Aí, pessoal, vocês podem estar unindo com pontos baixos ou com agulha de costurar. Agulha de costura, essa agulha normal. Eu vou estar unindo com essa, com a agulha, tá? Mas se vocês preferirem, unir em pontos baixos, vocês vão estar unindo. Então, quando é assim, aqui vocês procuram unir na mesma cor e aqui na mesma cor que vocês estão fazendo, tá? Eu vou unir aqui as minhas, eu vou concluir aqui a minha letra, tá, pessoal? Eu acredito que vocês já saibam fazer a letra, mas quem tá chegando no canal agora que não sabe como unir, como colocar a fibra, eu vou tá deixando o link da outra letra, né? Da letra que eu já fiz, a S, a letra normal, para você tá tirando alguma dúvida, que lá eu explico direitinho, tá? Então, eu vou voltar com a minha letra pronta, aí daqui a pouco eu volto com vocês. Voltando aqui com vocês, pessoal, olha só, minha letra S já está pronta, ó, já coloquei o suporte, coloquei a fibra aqui dentro e costurei aqui em ponto, costurei, né? Normal, mas vocês podem estar, igual eu falei, fazendo pontos baixos aqui, tá? Agora eu vou estar colocando as orelhinhas e o lacinho aqui, ó. Já tem o passo a passo da orelhinha e do lacinho aqui no canal, é na letra A, tá? Ó, vou estar colando aqui. Então, como já tem aqui no canal o passo a passo, então não vai precisar fazer novamente. Vou estar utilizando essa cola aqui, que já tá no finalzinho já. Você pode utilizar a cola da preferência de vocês. Aí eu vou colocar aqui, ó. Aqui. A outra eu vou colocar aqui do lado. Assim, ó. E o lacinho vai ficar aqui em cima. Olha que lindo que ficou a letra S. Aí você dá uma ajeitadinha direitinho. Olha que graça. Agora deixar secar. Está finalizada a letra S da Mini. Espero que vocês tenham gostado, tá? Se você gostou, dá o teu like, fazer um comentário, compartilha com as amigas, tá? Eu vou estar atendendo as outras amigas aqui do canal. Me pedir outras letras, eu vou estar fazendo. Se você quer que eu faça alguma outra letra, você deixa aqui no comentário, tá? Ai, gente, deixa o like aí, tá? É muito importante. Mais uma vez eu peço, é muito importante o like e o comentário. E você quer se inscrever no meu canal? Se inscreve aí e ativa o sininho para ficar por dentro de todas as notificações. Olha que linda que ficou a letra S. Espero que vocês gostem, tá? Até o próximo vídeo aula. Fiquem todos com Deus. Bye, bye.